Olá família, sejam todos bem-vindos, saudades de você. Gente, hoje eu tô fazendo aqui mais um quadro de duelos aqui do canal. E hoje nós vamos fazer do Naruto, do Taos versus 7 minutos. A gente vai ver qual ficou mais bacana, tá bom? Mas pra eu poder fazer esse vídeo, eu queria contar com o seu apoio, que você deixasse um like no vídeo e que você deixasse um comentário. Eu gosto muito da tua participação aqui e quero te pedir também que você assista o vídeo até o final. É muito importante você assistir até o final porque você consegue acompanhar todo o momento aqui. Então eu vou começar com Taos. Taos versus 7 minutos. Eu só tenho uma certeza que não vai mudar jamais. Com minha palavra, eu nunca volto atrás. Guia, Player Taos, mais uma vez, nunca duvide de ninguém. Ouve aí, nunca subestime alguém. Não, procure não julgar. Você não sabe até onde se alguém pode chegar. Não subestime, me ouça, eu volto a falar. Quem você julga hoje um dia pode impressionar. Quantas vezes por muitos fui julgado, ouvindo que sou fraco, sempre fui subestimado. Desacreditado num caminho solitário. Um menino sonhador, veja, hoje é respeitado. Olha bem, eu sei por que lutei. Mais além do que imagina é o lugar onde cheguei. Fiz do meu jeito e me acreditei. Mas no meio do caminho várias vezes tropecei. Eu sei, foi difícil alcançar. Mesmo com promessas de nunca voltar atrás. Por razões pra desistir, muita gente pra julgar. Quantas vezes pra mim mesmo eu tive que me questionar? E se eu falhar? Quem vai me levantar? Se a minha força acabar, como eu vou continuar? Mesmo assim, eu vou seguir. Sim, sozinho aqui, até o fim. Eu só tenho uma certeza que não vai mudar jamais. E com minha palavra eu nunca volto atrás. Não volto atrás. Prometi pra mim. Cumpri minha palavra, eu fiz um ideal. Se eu fiz uma promessa, eu vou até o final. O que os outros pensam não importa, afinal. Honro com o que falo, vou permanecer igual. No caminho fiz amigos e neles confiei. A rivalidade não era o que desejei. Mas tenho convicções e por elas vou lutar. Mesmo que me enfrentem, queiram me fazer mudar. Com sangue, lágrimas, não posso parar. Sigo minha palavra, custe o que custar. Hoje com meus amigos sei que eu posso contar. Mas quantas vezes pra mim mesmo eu tive que me questionar? E se eu falhar? Quem vai me levantar? Minha força acabar, como eu vou continuar? Mesmo assim, eu vou seguir. Sim, sozinho aqui, até o fim. Eu só tenho uma certeza que não vai mudar jamais. E com minha palavra eu nunca volto atrás. Sim, honrar sua palavra, nunca voltar atrás. Esse é o meu jeito, até o fim. Yeah, mais uma vez, tamo junto. Eu vou continuar e nada pode me parar, porque vocês são minha força. Tamo junto, vamos lá! Então, família, esse foi o Taos, né? Eu entrei no rap, cara. Eu me emocionei aqui. A história do Naruto é muito emocionante. Eu entrei no rap aqui. E agora eu vou fazer os 7 minutos. Depois eu vou fazer as considerações, tá? Que mesmo que você seja alguém odiado, e que o mundo ao seu redor te trate como escória, dá pra dar voltar por cima igual ninja lendário. Meu nome é Naruto e essa é minha história. Eu cresci um garoto sozinho, julgado por tantos shinobis da vila da fúria. Olham pra mim, mas não veem um menino, só vem disfarce de um demônio raposa. Eu não tive família, ninguém pra julgar meu choro. Precisei apanhar muito, vou aprender a sobreviver. Olhares com ódio não me machucam, agora só me dão mais vontade de vencer. Mesmo que eu não tenha nascido um gênio, mesmo que eu tenha que me esforçar em dobro, mesmo que eu seja um amaldiçoado, eu nunca desisto porque eu tenho um sonho. Não vou morrer enquanto ele não for realidade. O mundo vai conhecer minha força de vontade. Pode anotar, eu vou fazer virar verdade. Naruto Uzumaki vai se jogar. Mas não desacredita, todos na minha vida vão conhecer o meu jeito ninja. Vou me tornar uma lenda viva. Eu sou pra criança da profecia. Eu não sei o que ele investiga. Com mil motivos pra chorar, eu ainda vou escolher sorrir. Eu estou aqui, ainda não me rendi.
fogo nunca se apague. Tô até que minha vida acabe. O Zé é de Mohokai. Naruto no mar. Meu Tchata, indo de azul pra um vermelho carmesim. Deixar você com medo é tão fácil assim. Temem o demônio dentro de mim. Não tem razão pra viver, é muito pior do que tá morto. Sangra minha alma de tanto esforço, mas nada importa, eu tenho um sonho. Eu feio pra mim, pra todos que eu consigo. Eu não tô mais sozinho, agora eu tenho amigos. Eu tô salvando vidas pelo meu caminho. Decidi escrever o meu próprio destino. É que eu nunca tive escolha. Pra mim era benção ou morra. Controlando a raposa. Um esbravo de Konoha. Sabem que comigo não tem conversa. Tô sempre preparado pra batalha. Eu nunca quebro as minhas promessas e não volto atrás com a minha palavra. Desacredita, todos na minha vida vou conhecer o meu jeito ninja. Vou me tornar uma lenda viva. Eu sou a criança da profecia. Eu não sei o que é destino. Com mil motivos pra chorar, eu ainda vou escolher sorrir. Vida cai, o Zé é de Mohokai. Naruto no mar. Tô entrando no rap aqui, por isso que eu tô assim. Ah. Então, família, eu fiz essa batalha aqui de raps aqui de uma forma que eu nunca tinha feito, mano. Eu entrei no rap do Taos, eu entrei no rap dos 7 minutos e eu fiquei na vibe, mano. Não sei, cara, não sei. Hoje eu tô mais emotivo, hoje eu tô mais... Cara, eu entrei na parada, sabe? Eu entrei, mano, na história do Taos ali, cara, que ele ficou contando a história do Naruto, cara. Eu entrei na história, eu senti o Naruto, cara. Eu me identifico com o Naruto porque o Naruto foi rejeitado, o Naruto passou por várias coisas. E eu também passei, entendeu? E eu tô batalhando aqui no YouTube, eu tô batalhando em tanta coisa na vida. E eu me identifiquei com a história do Naruto, cara. Sabe, eu conheço o Naruto, mas eu, cara, eu me vi no Naruto nesses raps, entendeu? Então eu, cara, eu tô empolgado, cara, não sei, hoje eu tô diferente. Eu voto em empate, cara, não posso dizer um vencedor aqui. E não me chama de isentão, porque eu não tô querendo dar uma de isentão, eu sempre voto em alguém. Mas aqui não dá pra voltar, cara. Porque eu entrei nos dois raps, eu senti a vibração, senti a vibe, senti o personagem, sabe? Espero que você tenha gostado do vídeo. E eu finalizo por aqui porque eu tô bem doido, tá? Deus te abençoe. Desculpa, mano. Me empolguei demais aqui. Deus te abençoe. Tchau.